Olá, tudo bem? Eu sou Diogo Lopes, guia de turismo aqui de Santos. Nasci nessa linda cidade que atrás de mim, prédios tortos, famosos prédios tortos de Santos. Eu venho nesse vídeo divulgar um tipo de serviço que eu realizo, que é muito procurado por estrangeiros e cada vez mais vai ser procurado por brasileiros, eu acredito. É o serviço de driver guide ou guia motorista. E para esse tipo de serviço, eu conto com um carro que eu queria mostrar para vocês. Ele tem capacidade para 6 pessoas. Dá uma olhada. Quais são as vantagens desse serviço? Em primeiro lugar, é um serviço exclusivo, privativo, e por isso também é mais seguro. Você pode usufruir e aproveitar o tempo do guia de turismo fazendo várias perguntas, basicamente uma conversa com o guia de turismo, torna uma coisa mais informal, digamos. E além disso, a otimização do teu tempo. Por exemplo, num tour de 6 horas, que eu acho que é uma duração bem adequada para fazer um passeio numa cidade, se você compara com um grupo, fazendo um tour em um ônibus, por exemplo, o transporte e o menor número de pessoas faz com que você possa conhecer mais lugares no mesmo tempo. Bom, gente, e também em tempos de pandemia, importante falar sobre os protocolos de higiene e segurança que eu estou adotando. Por exemplo, as pessoas que participam do tour têm que usar máscara, assim como eu, lógico. Além do álcool gel que a gente deixa disponível para os passageiros. Toalha umedecida. E o trabalho é feito todo com os vidros abertos para a circulação do ar. E também, a cada serviço, a gente higieniza o carro para o próximo trabalho.